Bom, pessoal, então é isso aí. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Eu me chamo Juninho Pereira e para você que caiu de gaiato aqui nesse vídeo, muito obrigado. Não esqueça, faça sua inscrição aqui no canal e também vai deixando o seu joinha aí. Até a próxima! Paranavaí e Alto Paraíso. Ô louco, 12h20, bora. Aqui é o seguinte, Juninho, esse hotel é o Celsius aqui, ó. Nós viemos muito na tela de Medeiros. É Medeiros, pô. Foi comeu. E aí o Zingarol também, né, pô? Aí é o seguinte, né? Viemos muitas vezes aqui, né? Eu não sei o que aconteceu, não viemos mais. Não viemos mais, então olha o nosso mundo também. Já veio aqui, eu falei, já vi muitas vezes aqui, né? Apanha a outra. Não, eu tô pensando aqui. Eu fico do lado direito do palco, sentido nosso, eu fico do lado direito. E aqui, nós viu que o baixo tá na direita. E a guita na esquerda ali. E aí eu pensei bem assim, não tem problema. Vou deixar. Aí o que acontece? Vamos perguntar por quê. O que você fez isso daí? Você tá tocando guitarra do lado do cubo, do cubo de bar, do amplificador de baixo, e o David tá tocando bar do lado do cubo de guitarra, tá ficando doido? É assim que faz, não, moço? Ah, não, não tem problema, é o seguinte. Os caras não sabem de nada. É, falei, cara, não tem problema. Eu ouço o som, meu fone eu ouço um pouco da guita, então eu estando do lado do baixo, vai me dar emoção pra tocar a base de guitarra. Vou estar ouvindo baixo com base de guitarra, fazendo som de baixo com som de guitarra na paleta que é de baixo, mas corda de guitarra, tá ligado? Não tô Thank you.
Thank you.
pessoal, tudo bem? Estamos começando mais um vídeo aqui no canal Juninho Pereira. E se você não é inscrito, se inscreva no canal já. E se você está curtindo esses vídeos aqui, já vai deixando seu joinha. Um dos vídeos mais doidos que eu já fiz. Agora vem o vídeo sério, então volta no formato normal, a gente comentando, falando. Mas esse é quase um ASMR, hein, gente? Muito obrigado. Se você curtiu, você viu que teve os comentários do pessoal aí ao longo do tempo. Comemoramos esse mês de setembro 8 anos de canal Juninho Pereira, mas que realmente está na ativa desde 2017. Mas tem 8 anos de canal Juninho Pereira TV para todos vocês. Gente, um forte abraço. Muito obrigado a cada um de vocês que tem acompanhado as minhas viagens, minhas bagunças aqui, beleza? Forte abraço. Agora seguimos para um novo vídeo aqui. Vambora! E aí pessoal, tudo bem? Estamos continuando esse vídeo aqui, você viu esse vídeo doido aqui pra trás, na cidade de Porto Camargo. E esse lugar sabe qual é? É a pousada Porto Camargo, isso mesmo, onde o Grupo Tradição está se hospedando. E nós vamos tocar em Alto Paraíso, que fica mais ou menos 10, 12 quilômetros de distância do nosso evento. Então quero mostrar esse lugar tão bonito aqui. Esse vídeo não pode ser muito comprido, porque está no mesmo vídeo que nós fizemos então nessa sequência. Então não pode ficar muito grande, mas vou mostrar um pouquinho pra vocês. E hoje estou contando com a ajuda aqui do meu amigo Dudu, obrigado. Dudu é o cara que faz os vídeos aí, faz as imagens, ó, top demais da conta. Bora, Dudu! Pessoal, dá uma olhada aqui, ó. Então, como você pode ver, esse aqui é o Hotel Porto Camargo. Pra você que conhece, já vai deixando o seu joinha, vai deixando o seu comentário se você já passou por esse lugar aqui. E deixa eu falar, cara, estamos na divisa do Paraná com o Mato Grosso do Sul. Dá uma olhada lá, aquele rio fantástico. Vamos chegar mais perto lá, já vou falar que rio é esse aqui. Estamos chegando na beira do rio lá. Com certeza final de semana é um lugar onde o pessoal se reúne para tirar seu período de folga, de férias aí. Então, com certeza é um lugar muito legal. E a gente é, como eu digo em todos os vídeos, a gente é muito privilegiado ter o nosso trabalho nesse ofício e conhecer esses lugares fantásticos. Quero dividir com vocês então essa imagem tão fantástica, tão bonita. Aqui que a gente vê o quanto é tão grande a beleza de Deus, né? As maravilhas. Eu sinceramente estou muito impressionado com tudo que eu estou vendo. Me dá uma sensação de ser um mar de água doce. E, ó, aqui tem uma escadinha para chegar na prainha ali. Olha lá, as crianças brincando. Parece que é um barco lá que leva o pessoal para fazer o turismo e conhecer. Não sei, sinceramente. Então estamos de frente ao rio Paraná. E aquela é a ponte por onde a gente sempre passa. Muito top. Rapaziada, ó, deixa eu contar uma história muito legal, muito fantástica. Eu, no meu tempo que eu tocava no Zinga, nós viemos tocar em uma cidade que era bem próxima a esse rio Paraná, não me lembro agora. O contratante nos levou com um barco lá no meio, quando estava sendo construída. Ponte lá, não sei se é essa ponte ou se é outra. Eu lembro que nós estivemos parados embaixo, ele, na verdade ele foi com esse barco lá. Nós descemos, era eu, o Roy, o Laílson, o Jaime e esse cara. E o apelido dele era Bundão. Abraço, Bundão. Não sei se você tá por aí, era o contratante da cidade. Ele parou aquele bote lá e, cara, não sei o que foi. Vamos pular todo mundo. E todo mundo pulou na água. Eu, inclusive, pulei na água e tá, fez aquela brincadeira e tal. Todo mundo voltou, voltamos pro lugar do evento. E daí eles falaram assim, é, vocês pularam lá? É. Falou, então, o lugar que mais tem peixe piranha e é um canal de embarcação, onde passa embarcação. A gente não sabe nem qual é a profundidade daquele lugar que vocês estavam. Cara, quando o cara falou aquilo pra mim, eu arrepiei tudo aquilo. E agora, olhando essa imensidão aqui, você me pergunta, eu teria coragem de fazer isso tudo de novo? Eu não sei, eu acho que eu teria. Possivelmente que aqui seja um lugar de descida dos barcos, enfim. Nem sei se eu posso ficar aqui, mas já tô aqui. Olha aqui, gente, isso aqui deve ser uma construção tanto quanto antiga. Tá corroído ali os pés, né? Mas é muito legal, muito interessante. E sentimos uma paz aqui muito grande, realmente. Um lugar muito legal, o cara com o bote lá. Tá preparando, ajeitando para realizar os trabalhos aí de pescaria, enfim. Ou para cuidado mesmo, né? Do rio, enfim. Mas é isso aí. O cheiro de peixe é muito grande. Muito bom, na verdade. E a água é limpinha, cara. É muito fantástico. Chegando bem pertinho aqui. Vou dar uma arriscada aqui, gente. Eu vou chegar. Tô descendo aqui. Olha que lugar. Olha lá a galera com jet ski, cara. Olha lá, vai entrar no quadro. Aí, ó. Pessoal com jet ski. Então,
pessoal, eu sei que eu já tinha falado, mas é muito importante estar lembrando você de novo. Você que não é inscrito do canal, que está em qualquer lugar do mundo, em qualquer lugar do Brasil, é muito importante que você faça sua inscrição aqui no canal. Você que gosta desses vídeos, mostrando os bastidores na estrada com tradição, é muito importante fazer a inscrição e, além do mais, fazer a inscrição, ativar aqui o sininho de notificação, para que quando sair os vídeos, você ser notificado de todos os vídeos que caem. Inclusive, quando você clicar no sininho, tem uma opção ali, ser notificado de todas as informações, de todos os vídeos que saem no canal. E se você curte também, você acha, puxa, o Juninho esteve lá num lugar tão legal, compartilhe esse vídeo com seus amigos aí via WhatsApp, compartilha na sua página do Facebook, enfim, em todos os canais de comunicação aí, beleza? Então é isso aí, mostrando pra você um pouquinho aqui hoje, nós estamos em Porto Camargo, aqui no Paraná, faz a divisa com Paraná e Mato Grosso do Sul, e esse é um lugar que nós estamos hospedados. E agora eu sigo lá pra pousada de novo, e logo na sequência vamos ver se vai ter passagem de som, vou te mostrar um pouquinho do show também, e eu quero que você continue acompanhando comigo aqui, beleza? Vambora! Estamos aqui então onde nós vamos tocar, ó, porque é o seguinte, não dá pra ver nada, deixa eu tentar mostrar lá. Ver se eu consigo mostrar, mas olha, essa no lugar fantástico, gente. Olha que bonito, só que tá escuro, não dá pra mostrar nada realmente. E esse aqui é o espaço onde nós vamos tocar, muito pertinho do rio aqui, aquele é o palco. Cara, que palco lindaço, hein? Pessoal, hoje é o seguinte aqui, ó, estamos em um palco onde a cobertura é inteira de zinco. Olha lá, quando você toca o bumbo ou bate alguma coisa grave demais, olha a barulheira que faz. Paraíso no Paraná, estamos aqui no Porto Figueira. E é o seguinte, vai curtir um pedacinho desse show aí. Muito obrigado a você que acompanhou esse vídeo até agora, muito importante. Seu joinha, seu like, se inscreva. E acompanha um pouquinho do show aí comigo.